Meninos, prontos para mais uma aula? Então vamos lá. Hoje com o oitavo ano, tá certo? Com conteúdo de é, números e operações, tá certo? O eixo matemático e o conteúdo potenciação e radiciação, mais especificamente é propriedades da potência e como é essa propriedade das potências? Por que, professora, tem radiciação? Porque potência e radiciação tem tudo a ver. Qual o oposto de mais? Menos. Qual o oposto de multiplicar? Dividir. Qual o oposto de potenciação? Radiciação, tá certo? Então eles andam lado a lado, tá certo? Um oposto do outro, tá? Então, vamos lá para a primeira propriedade. Então, na nossa primeira propriedade é a propriedade da multiplicação de potências, tá certo? Então, nessa propriedade, basta o quê? Repetir. Repetir o quê, professora? Vamos ver aqui o que vai repetir, tá certo? Então, na multiplicação entre duas potências com a mesma base, para calcular o resultado, basta. Repetir a base e somar os expoentes. Vamos lá para o nosso exemplo. Por quê? Porque teoricamente fica muito difícil a gente imaginar esses números, tá? Então vamos primeiro ver a forma algébrica desses números, né? Tá? Dessa propriedade. Então na forma algébrica nós temos que um a Elevado a m multiplicado pelo mesmo a elevado a n é igual a quê? É igual a a elevado a m mais n. Isso quer dizer o quê, professora? Que as bases são iguais, ó, gente. A e a são iguais. Então esses expoentes diferentes eu vou fazer o quê? Eu vou somar. Olha aqui, ó. Nós temos 2 elevado a 2 vezes 2 elevado a 3. Então, nossa base 2 e 2 são iguais. Então, quando nós temos uma multiplicação e essas bases são iguais, a gente repete a base e soma esse expoente. A gente vai somar 2 e 3. 2 mais 3 é quanto, gente? 5. Então, vai ficar 2 elevado a 5. 2 elevado a 5 é quanto? 32. Então, vamos para aqui, gente, ó. Vamos para aqui para o quadro, tá? Vou fazer uma outra potência aqui para vocês, tá? Olha aqui, esse piloto é muito fininho, vai ficar ruim para vocês visualizarem. Tá? Vou trocar aqui. Então, olha aqui, ó. nós temos o 3, tá certo? Uma base 3. Vou botar um expoente aqui 2, tá? E vou botar uma outra base aqui 3, com o expoente 4. Minha base 3 e 3 são iguais. Então, eu vou repetir. O meu expoente, eita que piloto, claro, vou trocar aqui. Esses expoentes eu vou somar. 2 mais 4, que vai ser igual a 6. Ok? Nada mais que isso. Então, fácil, né, gente? Então, vamos lá para a próxima propriedade. Então, a próxima propriedade é a da divisão. Tá certo? Então, o que, é que vai acontecer com a divisão? Então, quando eu tenho duas potências, tá certo? Duas bases iguais, o que é que eu faço? Repito. E se entre elas, ao invés de ser uma multiplicação, for uma divisão? A gente faz o contrário da de antes. Se antes a gente somava, agora a gente vai subtrair, tá certo? Então, olha aí, na divisão entre duas potências com a mesma base, para calcular o resultado, basta repetir a base e subtrair o expoente. Vamos para cá, vamos para o quadro. Então, olha aqui, eu vou usar, gente. Há a praticamente a mesma, a mesma potência, tá certo? Então vamos lá. 3 base 3, vou só inverter aqui, tá certo? 3 elevado a 4 dividido por 3 elevado a 2, então minha base 3 e 3 são iguais, vou repetir. E o meu expoente, ao invés de somar, vou fazer o contrário: vou subtrair 4 menos 2 quatro menos dois é quanto gente dois tá certo então concluí aqui minha propriedade tá certo vamos continuar vamos para mais uma propriedade então na terceira propriedade é a potência da potência tá gente então na potência da potência o que é que vai acontecer eu vou ter uma base um expoente e um outro expoente, tá certo? Então eu vou ter uma potência elevada a um outro número a uma potência. Olha que interessante. Então, o que é que a gente faz aí? Quando a gente tem uma potência desse jeito, tá certo? O que é que a gente faz entre eles? A gente multiplica esses expoentes. Olha aqui o exemplo. Tá? Então, num exemplo o que nós vamos fazer, Ó, eu tenho uma base 2 elevada a 4. E essa potência está elevada a 2. Eu multiplico os meus expoentes, tá? Repete a base 2 e multiplico 4 por 2, 4 vezes 2, 8. tá certo? E 4 elevado a 8 aqui ó já tem o um resultado. 256. Tá certo? Mas aí vamos para o quadro? Fica o quadro. Vou colocar um outro número aqui. Vou colocar 5. 5 elevado a 2 é uma potência elevado a outra potência. Minha base 5 eu vou repetir. Meus expoentes eu vou multiplicar. 2 vezes 5. Tá certo? 2 vezes, perdão, 2 vezes 3, 2 vezes 3 é 6, tá certo? 5 elevado a 6, ok? Vamos para mais uma propriedade. Então, na quarta propriedade, o que, que a gente vai ter agora? Na quarta propriedade, então, quando temos uma potência elevada a um produto. Ou a um quociente, elevamos cada fator à potência, tá? Então, quando nós temos esse produto é, é um produto e outro, um número multiplicado por outro, o que é que a gente faz com essa potência? Olha aqui, ó. Eu tenho o um número 2 elevado tá errado mesmo. Tá errado mesmo, porque aquele colocou. Então, vamos lá. Como é que a gente faz isso? Então, quando eu tenho um número vezes outro e os dois elevados a um expoente, o que, que eu faço? Eu vou distribuir esse expoente para os meus produtos. Olha. Olha aqui. Então, eu tenho 2 vezes 3 elevado a 4. Então, eu tenho dois números elevados a um valor. Então, eu vou distribuir esse expoente para os meus dois números. Vou distribuir para 2 e vou distribuir para o 3. Tá certo? Fazendo assim, 2 elevado a 4 vezes 3 elevado a 4. Tá certo? Então, qual é o resultado dele? 2 elevado a 4 é 16. 3 elevado a 4 é 81. 16 vezes 81, 1.296. Vamos ver um outro exemplo, gente? Vamos comigo ver um outro exemplo? Vamos para o quadro. Então, olha, vou colocar aqui, ó, em parênteses, tá? Então, eu vou ter 2 vezes 5. Esses dois números, ó, em parênteses, tá? Elevado a 2, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou distribuir, ó. Vou distribuir o meu expoente para todos os números que estão ó no parêntese, tá? Então vai ficar 2 elevado a 2 vezes 5 elevado a 2. Tá certo? OK? Agora eu vou colocar uma divisão, tá? Então, 2 dividido por 5 elevado a 2 também. Então, antes eu tinha um produto, agora eu tenho um quociente. Tá certo? Eu tenho uma divisão. E vai funcionar como, professora? Da mesma forma, tá? Então, eu vou distribuir a mi, o meu expoente ó, para as minhas bases, tá? Ficando 2 elevado a 2, dividido, porque eu tenho que repetir, por 5 elevado a 2. Tá certo? Certo, tá por aqui, ok? Pronto. Aí qualquer coisa aqui ó, dependendo da questão, a gente vai e resolve o restante. 2 elevado a 2 é 4 vezes 5 elevado a 2 é 25, tá? Aqui vai dar 100, e aqui eu vou ter 4 dividido por 25. Vou ter um quociente, tá certo? Aí eu resolvo a minha divisão, quando eu não vou resolver agora, tá certo que vai dar um número grande. Aí eu vou ter que entrar em outro conteúdo, tá certo? Então, vamos lá, porque ainda tem outra propriedade. Vamos lá para o 4. Então, na definição o que é que temos aqui, tá certo? Propriedades da radiciação. Então, agora a gente já viu potência. Então, primeira propriedade, a da multiplicação. Então, bases iguais, os expoentes a gente soma. Na divisão, mesma base, repete a base, os expoentes a gente subtrai. Na potência de potência, multiplica os expoentes. E para, na, e para distribuir os produtos, tá certo? Então, eu tenho dois valores sendo multiplicados um expoente, eu vou distribuir esse expoente para as minhas bases, tá certo? E agora? A gente já falou em potência, a gente já falou em potenciação, a gente já falou nessas propriedades, agora a gente vai para o inverso dessa potência, que é a radiciação. Qual é essa definição? Tá? Ela é o que É uma propriedade ou uma operação inversa da potência. Tá certo? Feito a gente tinha comentado lá no começo. Então, inverso de adição, subtração. O inverso de multiplicação, divisão. E o inverso da potenciação é a radiciação. Então, olha aqui, gente. Então, eu tenho aqui uma raiz, tá certo? Elevada a N, né? A raiz A elevada a N, que é igual a B. Onde N é o meu índice, A é o meu radicando, e B é... É a minha raiz. Como assim, professora? Vamos para o quadro. Olha aqui, ó. Tenho minha raiz. Vou colocar aqui um 2, tá? Minha raiz quadrada. A raiz quadrada de 36. Tá? Então, esse aqui é o quê? Esse doizinho aqui é o meu índice esse número aqui, ó, dentro da raiz, é o meu radicando, é o número que eu quero é operar, tá certo? E aqui o resultado, o resultado é o que? A minha raiz. Então, é qual o número que vezes ele mesmo vai dar 36? É quem? É 6, tá certo? Então 6 é o quê? É a minha raiz, tá certo? Então é tudo aquilo que a gente viu ali com letras. Então, primeiro a gente explica a forma algébrica, por quê? Porque com ela nós podemos utilizar qualquer número. E depois a gente explica a forma numérica, tá certo? Então, o meu índice, meu radicando e minha raiz. Vamos continuar. Então, olha aqui, gente. Então, nós temos vários exemplos aqui que eu não vou mencionar agora, tá certo? Então, é Tatiana, a professora Tatiana, gosta de explicar com conteúdos bem simples, com números bem simples e números inteiros, tá certo? Então, vamos para mais conteúdo. Então, quais são essas propriedades? Olha aí. Então a gente vai que? transformar, tá certo? Essa raiz em uma potência. Tá? De que forma? Olha aqui. Nós temos aqui um A, tá certo? Que está elevado a uma potência. E a gente consegue transformar ele em uma raiz quadrada. Tá certo? Olha aqui. Tem um 4 elevado. A uma potência. Só que essa potência, ela é uma fração, tá? Ela é uma fração. E como é que eu transformo isso? Eu primeiro coloco o meu radical, que é o sinal da minha raiz, repito a minha base, a minha base vai ser o meu radicando. E aqui ó, vou para o meu expoente. O numerador vai ser o expoente, ó, vai ficar dentro da raiz, o meu denominador vai ser o meu índice. Tá, vamos para aqui para o quadro. Olha aqui, eu vou usar esse mesmo exemplo, tá? Então, usando esse mesmo exemplo, a gente observa aqui, ó: 36. 36 elevado a quanto tem algum número aqui gente não tem número né se não tem número é um escondido tá certo então, vamos transformar essa raiz aqui ó em uma potência tá vou explicar de uma forma bem simples para vocês tá então vou repetir 36 e E vou fazer o sinalzinho aqui, ó, de uma fração, tá? Quem tá fora é o meu índice, vai ser o meu denominador, ficar embaixo. O meu expoente aqui, que não está aparecendo, é sinal de que ele é 1. Vai ficar em cima, como numerador. Resolvi, transformei, a minha raiz em uma potência. Coloco só o parêntese aqui, ó, gente, só para ficar bonitinho, tá certo? Vou fazer um outro exemplo. A raiz de 4, tá certo? Vou colocar um número aqui, tá? Elevada a 2, tá? E vou botar um 2 aqui também. Tá? Então, o meu radicando eu vou repetir. Faço o meu sinalzinho aqui, ó, de fração, tá certo? Quem tá fora, o meu índice vai virar denominador. O, o meu expoente aqui, ó, que tá dentro, vai fazer o quê? Vai virar numerador. Tá certo? Ok. Agora, e se fosse o inverso? Vamos fazer o inverso agora? Vamos para aqui. Vou fazer o inverso, tá? Eu tenho 2 elevado a 3 quartos. Tá certo? 2 elevado a 3 quartos. O que é que eu faço? Se eu quero transformar em uma raiz, eu vou colocar o sinal da raiz, que é o meu radical. Tá? minha base vai ser meu radicando quem está embaixo que é o meu denominador vai pra fora vai virar meu índice e quem está em cima que é o meu numerador vai ficar dentro como meu expoente ok é fácil então é só uma questão de praticar tá certo e eu sei que vocês vão praticar muito aí no livro de vocês nas atividades de vocês ok vamos concluir aqui então ó tem aqui ó alguns exemplos tá certo e de outra propriedade qual é essa propriedade quando eu tenho ó é raízes diferentes porém com o mesmo índice o que é que eu faço? Eu posso juntar, tá certo? Em uma única raiz, em um único radical. Então, A e B, A e B juntos, e o radical, único radical, e um único índice. Olha aqui, vamos ver com os números. Ó. A raiz quarta de 2 vezes a raiz quarta de 3, tá certo? Eu posso juntar. Já que elas possuem o mesmo radical, o mesmo índice, eu posso juntar, tá certo? Formando uma única raiz. Formando o quê? A raiz quarta de 2 vezes 3, e 2 vezes 3 é 6, tá certo? Então eu simplifico, tá certo? A minha raiz. Eu também posso simplificar de outra forma, com outra propriedade. Olha aí. Ao invés de ser uma multiplicação, uma divisão tá aí, a gente observa o que a gente vai observar o radical e o índice desse radical. Então eu tenho aqui uma raiz cúbica, tá certo? Elevado a 3 ou é a terceira raiz. Então eu tenho uma raiz cúbica de 6 dividido pela raiz cúbica de 2. Então as raízes aqui e os índices são iguais. Se elas são iguais, eu posso juntar, tá certo? Mas tem que prevalecer o sinal de quê? Da divisão, tá? Igual aqui. Aqui foi da multiplicação, prevaleceu aqui. 2 vezes 3, tá? Então aqui vai prevalecer também o sinal da divisão. Então coloco tudo em uma única raiz, faço o meu sinalzinho da divisão e coloco 6 dividido por 2. 6 dividido por 2 é 3, então eu tenho uma raiz cúbica de três. Eu simplifiquei, tá certo, as minhas raízes. Agora na terceira propriedade nós vamos ter o quê? Uma raiz quadrada agora elevada a uma potência, tá? Elevada a uma potência e agora o que é que a gente faz, professora? A gente simplesmente coloca o que? A gente coloca esse expoente dentro da raiz, OK? Olha aqui, ó. Minha raiz cúbica de 2, quem seria o expoente aqui de 2? 1, 2 vezes 1, um, 2. Tá certo? Coloco o expoente dentro da raiz. Tá certo? E quando essa potência essa raiz, perdão, quando essa raiz ela tá dentro de outra raiz, o que, é que a gente faz? A gente multiplica os índices, tá certo? Então, olha aqui, ó, eu tenho uma raiz cúbica da raiz quinta de 3. Eu faço uma única raiz e multiplico esses meus índices. 3 vezes 5, 15, tá certo? Bem simples, não é? Bem simples. Igual o quê? Ela é bem semelhante à potência da potência, tá? Então, gente, ficamos por aqui, tá certo? E até nossa próxima aula, tá? Então, espero que tenham gostado da aula. Até a próxima. Tchau!